E se um cachorro decidisse tudo o que vai acontecer na sua vida? É o quê? Parece uma boa ideia? Não. Mas é isso que vai acontecer nesse vídeo. Liguem a câmera e chamem o Spike. Fala, pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley e esse é o canal 2.0. E atenção, a gente continua fazendo os nossos shows pelo Brasil. O nosso show em São Paulo está praticamente esgotado, mas a gente também tem show em Ribeirão Preto no dia 20 de agosto. Então corre pra garantir os seus ingressos antes que acabe. O link tá aqui, ó, na descrição. Hoje, quem vai decidir o nosso vídeo inteiro é... Eu! O Spike. É isso mesmo, gente. Olha lá, ele viu que tá falando dele. É. O Spike... É que ele não escuta mais direito. O Spike... Eu não entendi o que ele falou. É o que vai decidir tudo nesse vídeo. Como ele vai fazer isso, Xi? Utilizando ou bolinha azul e bolinha vermelha, onde a bolinha azul me representa. E a bolinha vermelha me representa. Ou no potinho de ração, onde o azul vai me representar e... O vermelho vai me representar. Então, gente, onde o Spike for no azul ou no vermelho, significa que ele tá escolhendo aquela pessoa pra fazer determinada tarefa. Rafa, qual é a primeira tarefa? O Spike vai decidir quem vai passar o resto do vídeo usando este linda, essa linda roupa de cachorro. Ah, sim, por isso que tá aqui. Olha, eu só não tô mais triste porque tá frio hoje, viu, gente? É mesmo, vai ser bom ficar então, com a roupa de cachorro. Menos a cabeça, que não vai ser bom. Não, a cabeça também tem que ser. Bem, já que a Shirley quer tanto, Rafa, vamos utilizar o Spike. Não, vamos utilizar sim. Tá e bom. Vamos utilizar pela bolinha. Coloca aí. Mas e se ele vier nessa que tá mais perto? Um, dois, três e valendo. Valendo. Aê! Vermelha! Mostra aqui, Spike! Ai, ele ia tentar pegar as duas ainda. Gostei da escolha do Spike, então, Xi. Rafa, não tem um negócio que o cachorro enxerga algumas cores determinadas? Qual que é a cor que ele enxerga? Vermelha e azul. Mas como que eu vou pôr o pé? É pé de cachorro? Isso, é roupa de cachorro. Roupa de cachorro? Mas você nunca colocou roupa de cachorro? É, claro que não. Você tem sorte que essa roupa não tá cheirando cachorro? Pera. Ah, que bonitinho que ela tá ficando, gente. E lembrando que ela também só vai poder falar latindo até o fim do vídeo. Não, senhor, não tem nada disso. Não? Ah, que bonitinha, gente. Olha a mãozinha. Cadê a mãozinha? Não tenho mãos. Tem sim, tem patas. E a cabeça? Você vai ficar com a cabeça o vídeo todo? Olha! Que divertido! Para! Para! Agora aqui nós temos duas opções de comidas. Temos isso daqui que parece ração de cachorro, mas não é, mas parece, né? Parece. E também temos isso daqui que também parece ração de cachorro. Lembra aqueles palitinhos que dá pra gato, cachorro, né? Aqueles petisco, né? Petisco, é. Mas não é também. O Spike vai decidir quem vai comer o quê. Esse daqui, teoricamente, é o ruim, é isso, Rafa? É bem ruim. É bem ruim? Como é bem ruim, Rafa? Como assim? E esse aqui, então, é gostoso? Bem gostoso. Certo. Vamos ver quem o Spike vai escolher pra comer o bem ruim. Então, se ele escolher a bolinha da Xi, é ela que vai comer a comida ruim. E se escolher azul, então o Gabi que vai comer a comida ruim. Vamos colocar no chão e vamos ver o que o Spike vai decidir. Spike. Vem, aqui, pega a bolinha. Eu não quero. Não, dá uma ponta pra mim, Xi. Qual que você vai escolher, Spike? Pega a bolinha, Spike. Pega a bolinha. Pega a bolinha. A bolinha. A bolinha. Aqui, a bolinha, Spike. Preguiça. Meu Deus. Spike. Aqui, ó. Aí, pega a bolinha. Pega a bolinha. Aí, Xi, você tá fazendo errado. Pega a bolinha, Spike. Pega, Spike. Vai, Xi. Solta a bolinha. Xi, tá na sua mão a bolinha. Não valeu. Valeu. Lógico que valeu. Valeu, Rafa. Ela escondeu outra bolinha aqui. Houve trapaça da Shirley, ela vai comer a ração. Não, Rafa, não vou. Gabi, não vou. Houve trapaça, você viu a produção. A Shirley vai comer. Rafa, então vamos fazer de novo. Ele também ficou pegando minha bolinha. Ela trapaceou. Rafa, vamos fazer com a ração. Não. Como a Shirley achou que não foi justo, a gente vai fazer a mesma coisa, só que com ração. Porque daí ele vai. Ração ele não vai. Ele não ignora comigo. Ah, ele vai vindo mais perto, porque ele é preguiçoso, Rafa. Aê. Ele é preguiçoso. Ele escolheu vermelho. Boa, garoto. Rafa, não valeu, Rafa. Que não valeu, Xi? Agora já foi. Vai lá comer a sua comida ruim. Que é isso, Rafa? Ah, isso aí parece realmente a ração de cachorro. Proteína de soja. Proteína de soja. Crua. O Spike te escolheu
Boa sorte. Tem que encher a boca. Quem encher a boca? Não, enche mais. Nem sei como é que é. Não, pera, o Spike pera, não come só não isso. Não come só isso. O Spike come mais. Cabe. Enche a colher. Vou enche comer a colher. Só um pouco pra ver se eu odeio muito. É que não tem gosto de nada. Se pôr um salzinho, fica bom. Nossa, a Shirley é estranha, né? Com sal deve ficar bom. Gente, vou experimentar o meu. Parece uma bolacha wafer. Você não pode comer essa! Tá murcha. Tem gosto de ovo. Deixa eu ver sua ração, fiquei curioso. Quase parece um salgadinho mesmo. Rafa, não valeu. O da Shirley não tem gosto de nada. Ela não foi tão prejudicada assim. Ah não, é ruim. Agora eu senti. Eu não devia ter comido. Por que eu comi, né? Agora, quem o Spike escolher vai ter que procurar chaves nos vasos que o outro vai esconder, Gabi. Mas tem um minuto pra isso. Um minuto é, só? Tem que achar as três chaves e ela abre essa caixa aqui que tem não sei o que dentro. Por que a gente quer abrir essa caixa aqui, Rafa? Tem um presente pra você. Agora sim, faz sentido. Por que sou eu? Porque eu duvido, mas vamos lá. Então vamos de bolinha agora. Gente, se ele escolher de novo a vermelha, significa que ele só tá enxergando vermelho, não gente. É isso. Não é isso. Pronto. Spike. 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 A bolinha. A bolinha ali, ó. O preguiça. A bolinha. Aí ele vai. Chega, gente. Para. Tá vendo, para tá vendo, de se tá mexer. Ah, não! Aê, pegou azul, certo? Então eu vou esconder e você vai encontrar, Gabi. Tá bom, Ixi, então tudo vai. Bem. Então vamos lá, vou esconder primeiro a chave amarela, a chave verde. Ai, que ruim. Suja a mão, Rafa, não gostei. Rafa, não quero mais. Ela nem foi escolhida e tá reclamando. Oh, o que aconteceu com a minha mão, Rafa? Não gostei. Pronto, Gabi, pode virar. Tem uma dúvida, eu posso usar o faro também, assim como os cachorros usam? Ah, vai. Um, dois, três e... Valeu! Ai, Gabi, que sujeira. Ah, Rafa, não é impossível, velho. Um minuto não dá. É impossível mesmo. Minha chave é minúscula, viu? Ah, mano. Não... Tem saco aí dentro? Achei. Achou. Achei. Achei amarela, aqui. Certo. Já foi. Nossa, olha o que ele fez. Gabi, olha a bagunça que ele tá fazendo, Rafa. Rafa, não dá. Rafa, não dá. Rafa, eu nem lembro mais onde eu guardei. Gabi, não pode fazer isso, Gabi. Para. Não dá. Rafa, não tá aqui. Gabi, para de jogar no chão. Rafa. Mãe. Não tá aqui. Vê o que o Gabi tá fazendo. Para, Xi, não fala pra ela. Ah, mano. Rafa, eu já procurei em todos e não tá aqui. Nossa, pra que fazer isso? Rafa, olha o que ele... Faz ele limpar, Rafa. Rafa, desculpa, mas... Concorda, Anderson. É... Sim, olha lá. O cachorro faz bagunça. E esse é um vídeo de cachorro. Então, gente, o Gabi é um grandíssimo perdedor. Não dá, é impossível. Agora eu não sei mais onde tava. Você deve ter jogado aqui em cima. Esse desafio é impossível. Você guardou uma chave em cada um? Sim. Perdeu, perdeu. É humanamente impossível encontrar essas chaves. Eu tô vendo você aqui com essa roupa de cachorro e eu senti falta de uma maquiagem de cachorro em você. Eu sinto falta de uma também em você, Gabi, porque afinal de contas eu já tô com a roupa do cachorro e você não tá com nada. Mas quem vai decidir quem vai ter uma maquiagem de cachorro é o Spike. Por isso, vamos lá fora e ver o que o Spike vai decidir. Se eu faço maquiagem na Shirley... Ou se eu faço maquiagem no Gabi. Aqui Gabi. Está o potinho azul com 8 grãos de ração. E aqui o vermelho com 8 grãos de ração também. A gente leva esse negócio a sério, são 8 grãos pra cada. Que é pra não, né, não achar que tem mais em um, e, mas, né, então tá ele tudo já certinho. Percebeu, olha pra ele, Spike. Olha o faro, olha o faro dele. Então. Ah, ele já sabe o que tá rolando aqui, Xi. Coloca no chão, Xi. Eu não vou chamar ele, senão ele vai vir no meu. Eu também não vou. Vai. Vem. Vem. Vem? Vai, Spike! Vai, Spike! Aqui, Spike! Não vale! O Anderson foi ali, ele foi atrás do Anderson! Não, mas ele comeu o primeiro da Chile! Não! Ah, ele comeu não. Tudo! E o meu, ele não comeu tudo, Rafa! Ele comeu tudo também, Rafa! O meu sobrou 2 grãos e o do Gabi, ele comeu tudo! Rafa, mas é quem ela ia primeiro, né? Não. Rafa, mas o Anderson veio por aqui, ele veio atrás do Anderson! Não foi. Eu só vejo uma solução possível. Um faz no outro. Rafa, não.
Rafa. Rafa, não. A única saída possível. Sim, a única saída possível. Sim, a saída sim. Então eu vou começar. Não, peraí. Ao mesmo tempo. Gabi, mas sai direito. Vira aqui. Nossa, é pra fazer cachorro, né, Rafa? É, cachorro. Mas eu não sei fazer cachorro, Rafa. Pra que isso, não, não, Gabi? Não vai pra trás, Chi. Não vai pra trás porque pode ser perigoso. Eu não tô vendo nada. Mas eu também não. Vira aqui. Rafa, eu vou fazer um cachorrinho bem bonitinho que eu já vi. Para, Chi. Rafa, eu vou fazer um cachorrinho bem feio que eu vi. Panda não, viu, Gabriel? Cachorro. Ai, confundi aí. O que foi? Nada. Você tá esperando terminar seu nariz? Ah, vai acabar o vídeo. O nariz desse tamanho. Agora, seu narizinho de cachorro. Agora eu vou usar outro. Não, paradinha, Xi, senão vai acabar. Mas é que eu não consigo ver. Ah, mas se borrar, depois a culpa é dela. Não tem tempo, não? Tem, claro que tem. Qual que é o tempo? 2 horas. Que 2 horas o quê, Rafa? Ah, fazer umas manchinhas assim, ó. Eu vou fazer o bigode nela, apesar de que não precisava. Quê? Não, embaixo do olho, Xi. Ai, que você fez eu fazer, Gabi? Ah, não, não, não precisa. É ruim pra tirar aí da pálpebra. Já foi. E ficou até, puxei um gatinho. Deixa eu fazer aqui. Ai, Chi, você tem que avisar pra fechar o olho. Mas não precisa. Rafa, terminei. Não quero mais que faça em mim. Rafa, já tá bom. E agora a gente vai ter que descobrir qual é o alimento, mas com os olhos vendados. O que o Spike escolher só vai poder usar o faro. E o outro vai poder usar o faro, o olfato e o paladar. O faro e o olfato é a mesma coisa. O paladar, o audição e o tato. E o... Meu Deus, não, Chi. Vocês entenderam alguma coisa? Eu também não. Vamos ver qual que o Spike vai escolher, isso que importa. Não vai dar, não. Vai? Meu Deus! Eu só enxergo vermelho, eu tô falando isso. Nada a ver. Ótima escolha, Spike. Você é demais, cara. Ok, os dois estão de olhos vendados. E, Chi, você só pode sentir o cheiro do alimento, viu? Tá. Gabi, fecha o olho, tá? Eu puxei bem pra baixo. Eu também. Ah, mas aí como que eu vou sentir o cheiro? Pode, Rafa. Pode. Credo, cheiro de cachorro. Tem cheiro de coisa salgada. Rafael, você não deu comida de cachorro pra gente de verdade não, né? É doce, Gabi? É ruim. Não gostei. Não sei o que é isso. Rafa, Rafa, eu posso chutar, mas eu não sei direito o que é isso, porque eu nunca comi isso, eu acho. 1, 2, 3 e... Tcharam! Rafa, caldo quinoa. Caldo quinoa, você escreveu? Tem cheiro de caldo quinoa. Caldo quinoa, nada a ver. É uva passas, não é? Os dois erraram. Tá zoando. Era tomate seco desidratado. Ah, salgado? Rafael. E o tonto falou uva passa? Uva passa pequenininho. Qualquer um erraria. Agora vamos para o próximo alimento. Eu não gosto de tomate seco. Mas também a produção só entrega uns alimentos que nada a ver, véi. Pode? Pode. Cadê? Ai, meu Deus, caiu, Rafa. Rafa, o meu nariz tá entupido, isso aqui não tem cheiro. Rafa, não tem cheiro mesmo. Rafa, tem certeza que não é comida de cachorro? Rafa, não tô sentindo. É doce ou é salgado? Gabi? Salgado. Salgado? Uhum. Alguém riu. É doce ou salgado, gente? Mano, não sei que sabor. É salgado. Não sei. Rafa, vou ter que chutar. Eu, nem se eu visse esses alimentos, eu ia saber o que, que é. Um, dois, três e... Eu acho que é isso. Goiabada desidratada. Planta tu... comestível. Planta? Tinha um cheiro de planta. Nada a ver. Os dois errados. O quê? Como assim? Era um abacaxi desidratado. Ah, eu tenho certeza que eu ia acertar, gente. Ah, não é impossível. Não, um pedaço. Abacaxi? Tem um negócio na minha boca. Não posso passar minha pata. Pedacinho, Rafa. Aí, não tem gosto de abacaxi? Nunca ia acertar. Olha os vendados. Pode trazer, produção. Nossa, peraí. Esse cheiro não me é estranho. Nossa, velho. As ideias, as ideias, as ideias, mano. Nossa, tem um cheiro muito de doce. Credo, que isso? É ruim? É, eu nunca vi isso aqui é invenção do Rafael. Rafa, eu já falei pra você, sei lá, trazer... Tem cheiro de bala. Por que que não trouxe brigadeiro? Brigadeiro, brigadeiro, todo mundo já comeu. Eu não sei nem chutar. Você comeu? Comi. É ruim? É, não é... Sei lá, é estranho. Um, dois, três e... Tcharam! Bala. Caule desidratado. Caule? Era uma baunilha. Baunilha? Desidratada? Não, in natura. Sorvete de baunilha, é isso? Tem cheiro de bala. Olha aí, ó. Cheirinho de bala. Não tem cheiro de bala, não. Tem cheiro de caule. Tem cheiro de doce. Eu acho que era caule. Eu vou simbolizar isso aqui como se fosse... Por que você tá fazendo pra baixo? Sabe a língua do cachorro que fica...
Chega, Rafa. Rafa, não ficou bom essa cor, Rafa, branca. Tem vermelho? Não tem. Não tem nada de vermelho. Eu vou fazer uma mistura de... Acabou. Não, pera Acabou. Aí. Pera esse, aí. Ó, esse aqui é o cachorro Gabriel. Pera aí. Chega, Gabi. Ah, Rafa, já sei o que eu vou fazer. Não. Não, pera aí, Xi. Última coisa. Não. Xi. Não. Passa. Passa. Agora sim. Tá vendo? Agora sim o quê? Chega, chega! Eu tô fazendo dálmata! Não, eu vou sujar aqui. Eu vou sujar a luva. Eu vou fazer dálmata. Não. Vem aqui. Eu não vale, não vale imitar, Rafa. Chega, Rafa. Eu que tive a ideia do dálmata. Ah, Rafa, eu tomei meu couro cabeludo. E esse foi o resultado. Nunca vi cachorros assim. Ai, ai, ai. Isso tem um cheiro de salgado. Nossa, véi. Acho que eu sei o que, que é isso, hein? Que, credo. Ah, Rafa, não vou comer isso. Esse aqui eu sei o que é. Gabi, é gostoso? Não é possível. Gabi, é doce ou salgado? Não é possível que seja isso. Um, dois, três e... Tcharam! Tcharam. Pimenta. Alcaparra. Quem acertou esse foi a Shirley. Não, não é possível. Não é pimenta. Salgado, não é salgado. Não é pimenta sem ar. Pimenta salgada. Sem ardor, eu achava que era Imagina. Pimenta. Imagina. Ai, eu adoro, me dá até água na boca. Na hora que eu senti o cheirinho, isso eu sei que é. Eu achei que conseguiu ganhar de mim. Yes, eu amo alcaparra. Parabéns, Fê. Poxa. Uma coisa sobre o Spike. Muitas pessoas estavam preocupadas com a saúde dele, perguntando se ele tava bem, porque viram que ele tem ali uma bolota na barriga, né, Xi? Isso, mas essa bolota dele é uma bolota de gordura que não vale a pena tirar porque ele já é bem velhinho. Isso quem disse foi a veterinária. Exatamente. Mas tá tudo bem com ele, não tem nenhum problema. Ele só tá mesmo velhinho, né? Ele já não enxerga muito bem, não escuta muito bem. Mas é só isso, só. Mas ele tá muito bem de saúde e achando que ele é mais jovem do que é. Muito obrigada, família, por ter assistido esse vídeo. E a gente se vê no próximo. Tchau! Tchau.